Bem-vindos de regresso ao Conversas à Quinta. Hoje vamos evocar um acontecimento de há 100 anos, um pouco mais de 100 anos, porque ele ocorreu no final de março de 1919, mas que, de alguma forma, faz algum sentido falar dele, porque há alguns paralelos na vida dos tempos que correm. O que aconteceu há 100 anos foi 23 de março de 1919, numa praça de Milão, num primeiro andar, reuniram-se um pouco mais de 100 pessoas para formarem um movimento chamado Fasci di Combattimento. Praticamente na altura ninguém deu por isso, se uma pequena notícia no Corriere della Sera e apenas o jornal do movimento, dirigido por um antigo dirigente do Partido Socialista Italiano, Benito Mussolini, é que lhe deu grande destaque. No entanto, era o nascimento daquilo que mais tarde viria a ser o movimento fascista, viria a dar origem ao Partido Fascista e viria a tomar o poder em Itália e, de alguma forma, a marcar a história da primeira metade do século XX na Europa. No entanto, estes fasci de combatimento e, sobretudo, o que sai desta reunião em Milão ainda está muito longe de ser aquilo que viria a ser o fascismo. Este é um primeiro fascismo que, de alguma forma, até sai com um programa que é Sim, muito, muito interessante muito do ponto de interessante vista de. e muito distante daquilo que nós hoje identificamos Pois com o chama fascismo. exatamente, não sei É se um programa de identificamos esquerda, bem ou digamos não. assim. É um programa. Vamos lá ver. Primeiro facto, não é? É a própria figura de Mussolini. Mussolini é um dirigente socialista importante, não é? Um dirigente socialista bastante muito importante, que rompe, aliás, com. Que primeiro significa ou está ligado àquilo que se podia chamar a ala radical do Partido Socialista, antes Ala sequer revolucionário. ala revolucionária e radical do Partido Socialista Italiano, que abandona o partido, digamos, numa linha nacionalista, intervencionista na guerra, não é? E, portanto, no fundo, a ideia que, aliás, nesta primeira reunião dos fascistas de combatimento está bastante presente, não é? Quer no discurso do Mussolini, quer noutros discursos, por exemplo, do Alceste de Ambris, a ideia de juntar duas forças, que eram duas forças ideológicas muito fortes no final do século XIX, que é o nacionalismo e o socialismo. Aliás, isto tinha já antecedentes fortes, por exemplo, tem antecedentes muito fortes em França. Curiosamente, aliás, há um livro clássico do Zeev Sternel, que é um autor, é um politólogo, um escritor. Temática política israelita, o Zeev Sternel tem muito essas origens, digamos, socialistas e esquerdistas do fascismo em França, onde ele estuda, aliás, uma série de outras. E, de facto, em França houve muito essa tendência. Tem personalidades muito interessantes, como, por exemplo, Georges Sorel tem exatamente uma linha desse tipo. O próprio Charles Péguy tem uma linha também de uma espécie de socialismo católico e patriótico. Portanto, essa ideia de juntar, digamos, uma linha que seria uma linha de justicialismo social, de revolução, até de revolução social. Por exemplo, nesse primeiro programa que é o Mussolini faz o discurso introdutório. O discurso introdutório é muito curioso porque ele começa por falar na questão da Revolução Russa, da Revolução Bolchevique, digamos que ele diz que, no fundo, está a reduzir a Rússia à miséria e à fome, etc. Mas depois reivindica muito essa linha de socialismo nacional. E depois as exigências do programa são nacionalização das terras incultas, nacionalização da banca, são muito anti-Vaticano, não é? Portanto, é uma linha laica, Sim, fortemente laica, são revolução sufrágio cidadã, universal, sufrágio social, voto às voto mulheres, das mulheres, jornada de 8 portanto, horas, baixar o direito de voto República, acabar. República, baixar o direito de voto para os 18 anos. Ou seja, é um programa altamente radical a que aderem no princípio. Quer dizer, é muito interessante o estudo sociológico desse fascismo. Porque no princípio aderem quem são as pessoas que estão ali. Bem, há um grupo que são de facto os antigos, são alguns dissidentes que vêm com Mussolini do Partido Socialista.
É muita gente que daquele chamado sindicalismo revolucionário, que era uma linha relativamente forte em Itália também. E depois são antigos combatentes, são jovens, muito jovens mesmo. As forças de choque. Portanto, há uma são zona... antigos combatentes. E depois também são os futuristas, não é? Portanto, são do Marinetti e todo esse grupo de futuristas também está presente. Ou seja, é uma mistura muito curiosa. O que é que depois se passa? E que vai, de certo modo, levar, porque aqueles 3 anos, que é curioso, o movimento fascista é muito rápido a chegar ao poder. Quer dizer, nós estamos a falar de esta reunião da Piazza San Sepolcro, é 23 de março de 1919, e a marcha sobre Roma, 28 de outubro de 1922. Portanto, estamos a falar de três anos e meio. Em 3 anos e meio. Há uma chegada ao poder. O que é que se passa e que também leva a essas mudanças, aliás, com lutas internas interessantíssimas, é uma progressiva, por um lado, é uma progressiva negociação com forças do sistema, que é, no fundo, o final, mas há, sobretudo, aquilo que eles chamam depois o fascismo agrário, que é a entrada, digamos, no movimento fascista, de uma série, de uma linha, digamos, mais de classe média, mais, que eu diria, mais de certo modo conservadora, que é uma zona toda de agricultores, ali sobretudo da Padania, do Norte, que o que também leva ao fascismo, ao poder, também é muito curioso, é de facto um Partido Comunista na altura muito agressivo, não é? Partido Socialista e um Partido Comunista muito agressivos, e portanto há uma começa a haver uma espécie de luta de ruas muito forte, e daí é que vem o lado, digamos, violento dos squadristi fascistas, não é? E, portanto, essa espécie de guerra civil de baixa intensidade e que vai trazendo exatamente para o fascismo também as classes médias que estão assustadas com a revolução. É preciso esse fator do medo, é um fator também importante. As classes médias, aliás, na Europa toda, mas em Itália particularmente, estão assustadas com o que aconteceu na Rússia, não é? Já não estou a falar das classes altas, estou a falar das classes médias. As classes médias estão assustadas com o que acontece na Rússia e, portanto, há uma reação muito forte que se baseia também na questão nacionalista, na questão nacional ideologicamente. A Itália também, no fundo, como uma nação mais antiga que o Estado, mas com dificuldades, enfim, com dificuldades ali de afirmação estatal, não é? E há outro aspecto também que aqui é muito importante e vai contar praticamente nos movimentos fascistas, mas sobretudo na Alemanha, que é a ideia da vitória traída, não é? Na Alemanha o que vai levar, digamos, um movimento com características muito próprias, mas que também tem aspectos, digamos, autoritários e nacionalistas, mas aí muito racialistas, muito raciais, não é? Que na Alemanha é uma derrota, não é? É a humilhação de Versalhes, é a humilhação, e isso é forte para levar, mas Hitler vai ao poder por uma via eleitoral. Mussolini, no fundo, é quase uma via, não direi de golpe de Estado, mas próximo disso. E, portanto, o que leva a elementos conservadores do ponto de vista sociológico que vão entrando no movimento fascista, aliás, há quem saia depois pela esquerda, não é? Porque exatamente protestam e acham que o fascismo se afastou dessa linha socialista, radical, sindicalista, mas há ao mesmo tempo a entrada desses elementos, não é? E Mussolini, que é muito pragmático, digamos, nisso, quer dizer, e vai estando muito atento. E no fim há uma negociação, quer dizer, no fim a marcha sobre Roma acaba por ser uma negociação, porque o exército não se opõe. Acaba por ser uma negociação com a coroa e com os partidos liberais, com os elementos do sistema todos, não é? Com a coroa, com a grande indústria do norte, e mais tarde com a própria Igreja Católica, no fundo. Mas isso é mais tarde. Agora, portanto, Mussolini vê num dado momento, portanto, de certo modo, não abandona a retórica dos princípios, mas faz uma negociação com as forças conservadoras e, portanto, o fascismo que resulta já em 22, não é? E que depois ainda vai ter ali até 26, até o caso Matteotti e suas consequências, vai ter ali uma espécie de convivência com o regime, aliás. Aliás, é curioso, o fascismo nunca faz uma nova Constituição, a Constituição continua a ser o Estatuto Albertino e, portanto, faz a negociação com a monarquia, com o exército,
com as forças, digamos. Já vamos dizer. Antes, se calhar vamos ver ainda este momento particular, 1919-1920. Neste momento particular do pós-guerra nestes anos, o movimento socialista tinha uma força enorme em Itália. Mussolini tinha saído do Partido Socialista durante a guerra, o Partido Socialista Italiano manteve-se num movimento neutral, de alguma forma quase todos os partidos socialistas acabaram por alinhar com os seus países na guerra, exceto os russos, os bolcheviques russos e os socialistas italianos, e portanto Mussolini sai porque é um nacionalista que quer combater, mas os socialistas depois saem no pós-guerra e tornam-se o primeiro partido italiano, ganham as eleições, mas não conseguem formar governo, os liberais mantêm-se no governo, a democracia cristã também sai como um partido grande, como o segundo partido, mas não se alia aos socialistas, e há aquilo que é chamado o Biênio Rosso, de 1919-1920, com uma quantidade de greves, uma quantidade de movimentações. Este momento em que se pensa que vão ser os socialistas a tomar o poder, até porque há um ambiente revolucionário na Europa, acaba por ser um momento que os fascistas de combatimento, por assim dizer, aproveitam para ganhar balanço, para ganhar força. O que é que se passa aqui? Olha, eu acho que em primeiro lugar há o grande trauma da Primeira Guerra Mundial, porque a Itália tinha acabado de completar o seu processo de unificação, era um país um pouco em hesitação quanto ao seu papel na cena internacional e no Mediterrâneo, está aliada à Áustria-Hungria e à Alemanha, faz parte da tripla aliança, e é seduzida tanto pelos ingleses e pela França no sentido de abandonar essa aliança com a Áustria-Hungria e a Alemanha e de declarar guerra a esses países, também, portanto, ao Império Alemão, ao Império Austríaco, ao Império Búlgaro e ao Império Otomano. E há uma negociação secreta em Londres, que é o Acordo de Londres, segundo o qual a Itália, ao entrar na guerra, do lado da Entente, será recompensada no final da guerra, com o completamento de ambições que a Itália tem em relação a todos os territórios do Império Austro-Húngaro, onde havia italianos ou falantes italianos. Isso leva a que a Itália entre na guerra. No princípio é a Itália quem desencadeia as ofensivas, elas não correm muito bem e correm muito mal em Caporetto, uma batalha que não só não é ganha pelos italianos, como os italianos têm que recuar vários quilómetros. A partir daí têm que ser sustentados de maneira mais forte pelos franceses, pelos ingleses, pelos americanos, para reconstituir essa frente de guerra e para aguentar na Batalha do Piave e finalmente ter uma vitória clara sobre o exército austro-húngaro na batalha de Veneto. A Itália sai da guerra com 650 mil mortos, 900 mil feridos, 500 mil prisioneiros de guerra e desaparecidos, e a economia é uma economia pobre, que não absorve uma dívida brutal, portanto, a Itália entra num período de relativa turbulência. E como aconteceu em muitos locais no final da guerra, há também uma tentativa revolucionária por parte desse campo da esquerda revolucionária, que era algo que abrangia o Partido Socialista à época, os anarquistas, os sindicalistas revolucionários,
O Partido Comunista é interessante, só se vem a constituir em 1921, por certo. Dissidência no Congresso, dissidência Bordiga e Gramsci. Sim, mas há uma proximidade grande dos socialistas na altura ainda aos bolcheviques. Os socialistas dessa época são socialistas do campo revolucionário, estão sintonizados com os alemães, os húngaros, exatamente, com os polacos e, de certa maneira, também têm uma conexão com a Revolução Soviética. Todo esse mundo é que se vai fraturar. Como já se tinha começado a fraturar no campo socialista em 1914, com o desencadear da Primeira Guerra Mundial. É isso que leva Mussolini. Mussolini foi um alto quadro do Partido Socialista Italiano. Diretor do Avante, exercia imensa influência, escreveu artigos de um radicalismo poderosíssimo. Ele, aliás, tinha sido formado doutrinalmente na Suíça, exatamente, contatando com toda essa doutrina, não propriamente marxista, mas do sindicalismo e revolucionário, de Sorel, Nietzsche. Portanto, ele é um radical intempestivo, um jornalista de grande pujança como comentador e articulador de palavras de ordem. Autor de livros soft porn sobre as amantes do cardeal, amante do cardeal, que é um livro que escreve. Ele é um polemista terrível e ele tem uma grande irradiação sobre esse segmento da opinião pública. E é, aliás, por isso que ele também é um pouco trabalhado para mudar de campo e passar a uma posição intervencionista. E ele passa a uma posição intervencionista num célebre artigo que escreve no Avante, da neutralidade neutra à neutralidade ativa, porque faz uma análise na perspectiva de o que mais favorece uma hipótese para o campo revolucionário. Exatamente. Ou seja, claro, não é a posição pacifista, neutralista, é a posição de suporte à guerra, porque ele entende que dessa intervenção dos socialistas revolucionários na guerra resultará uma conjuntura revolucionária que possa vir a ser benéfica. Que, aliás, era uma tese que o Lenin também defende, não é? Aliás, o Lenin apoiou... Aliás, confirmou do ponto de vista da análise, é verdade. A conjuntura resultou mais revolucionária. Quando Mussolini, no Partido Socialista, antes da Primeira Guerra, já realiza uma luta contra a ala direita do Partido Socialista e consegue a expulsão de vários dirigentes socialistas moderados, isso é saudadíssimo, por Lenin. Lenin seguiu a carreira do Mussolini com grande há vários pontos. A visão do que deve ser um partido enquanto partido, exatamente, organizado quase militarmente, é muito coincidente dos dois. E a forma de conjugar a chamada tática legal com a tática insurrecional, a forma de articular a violência com o parlamentarismo, a forma de, articular uma certa firmeza de princípios com uma enorme flexibilidade tática e com alianças e contra-alianças que se podem considerar oportunistas ou de grande volatilidade, isso é uma coisa que põe em comum o tipo de organização fascista com a concepção leninista de partido, que há hoje muita gente que diga que ela se inspira também no que era a organização quase militar do Partido Social Democrata Alemão, portanto, com essa característica alemã de verticalidade, centralização, disciplina, hierarquia. Agora, Mussolini, quando, é interessante ver, Mussolini, quando cria o jornal Il Popolo d'Italia, de 14 a 18, isto é, durante toda a Primeira Guerra Mundial, o jornal ainda tem como subtítulo Jornal dos Socialistas. E só no final da guerra é que passa para Jornal dos Combatentes e Trabalhadores, numa tentativa de alargar o campo de influência política. E Mussolini vai hesitar. No fundo, Mussolini acaba por fazer uma síntese entre uma parte revolucionária de esquerda e um nacionalismo derivado do
trauma da entrada da Itália na Primeira Guerra Mundial, que é uma entrada em que a Itália aparentemente está do lado dos vencedores, mas tem a sensação de que é uma vitória que é confiscada, porque o Presidente Wilson, em Versalhes e em várias reuniões seguintes, se opõe a uma satisfação completa aos interesses da Itália, porque também não quer fazer com que a Itália fique numa posição dominante na zona e entende que a relação com a Áustria-Hungria deve ser preservada e que no Adriático não se deve processar a entrega do Adriático à Itália, mas a criação de um reino jugoslavo unindo croatas, sérvios e eslovenos, portanto, algo que colide com os interesses da Itália. Nomeadamente na Dalmácia, não é? Que sim, e mais abaixo, exatamente. Porque a Itália, aliás, essa ambição, essa ambição da Itália em relação ao que é a Jugoslávia é uma das coisas que vai depois levar à aliança da Itália mussoliniana com o Hitler. Sim, e também a ambição colonial. A ocupação da Albânia, sim, a Albânia, porque a Albânia não é eslava. Claro. E, consequentemente, tem um potencial de aliança aos italianos muito grande para desfazer a coligação eslava, que é a Jugoslávia. Portanto, Mussolini tem uma visão da conjuntura nacional e internacional que é uma visão taticista e de momento. Mas ele, na primeira fase, ainda julga que pode construir o seu projeto com base numa coligação dos radicais de esquerda intervencionistas. Só que isso não se vem a dar. E não se vem a dar, sobretudo, porque a seguir a esta reunião de Milão, que é uma reunião só com 300 pessoas, sim, nas eleições de 19, estes fascistas de combatimento são criados em 19, praticamente só em Milão. Há mais 31 fascios ou 32 no resto de Itália, alguns deles têm só um elemento. No Trieste há uma certa adesão, mas quando há as eleições, os fascios de combatimento têm um resultado fraquíssimo, porque têm 4 mil votos em Milão, os socialistas têm 170 mil, os católicos populares têm 70 mil, portanto há uma muito pouca projeção. E o que acontece é que, a seguir à reunião de Milão, os fascistas de combatimento fazem um ataque à sede do Avanti. E esse ataque à sede do Avanti tem, por consequência, Mussolini perder essa possibilidade de manter um contacto para essa área do socialismo revolucionário, onde ele queria continuar a recrutar e a arranjar adeptos. Mas isso começa a ser um papel, começa a ser desempenhado muito pelos Arditi, portanto, reunião de Milão tem três componentes. Tem os seguidores de Mussolini, tem os futuristas, que depois vão um pouco entrar em choque com Mussolini em 21, porque aí, e em 22, em 21, com a criação do Partido Nacional Fascista, e em 22, já o fascismo tem outra configuração. Portanto, entram para a criação do fascismo de combatimento os futuristas, a ideia de Marinetti, a máquina, o automóvel, a guerra, o delírio da guerra, portanto, há uma atração estética por tudo o que é quebrar com as rotinas burguesas do aparelho político tradicional. E depois os Arditi. E os Arditi eram, no fundo, o quê? Tropas especiais, que eram lançadas para trás das linhas inimigas com granadas e punhais e faziam ações heroicas de sabotagens na retaguarda. E, portanto, que eram combatentes destemidos e dão ali uma base um pouco militar, ativista, ou paramilitar à coisa. Mas depois, o movimento mussoliniano, para se expandir, vai recrutar alguns militares mais graduados, que constituem um outro tipo de liderança, os RAS, é daí que vem Itaubal, por exemplo, e que também não aceitam plenamente a liderança de Mussolini. Essa tensão vai se manter. E Mussolini, porque esses também vão obter
a Itália rural, e, portanto, o movimento inicial Mussolini é urbano. A Itália rural é trazida por essas novas lideranças. E, consequentemente, o movimento está muito descentralizado, não tem orgânico. E o que leva à criação do PNF, Partido Nacional Fascista, em 21, é o facto de Mussolini sentir que é necessária uma coordenação e uma unificação. Ele até chega a ameaçar, sair, que abandona o partido, diz: se os fascistas podem viver sem mim, eu também posso viver sem estes fascistas. Há muito lugar para vários fascismos na Itália. E há uma tensão, sobretudo com Dino Grandi, que é uma personalidade que se lhe opõe. Depois acaba tudo por se reunificar. Mas, em 21, é que há capacidade da parte do movimento fascista, porque em 21 já tem muito mais elementos. Nunca grandes resultados eleitorais, até porque depois hesitam, se concorrem em alianças à esquerda, ou em alianças à direita, frentes nacionais. Portanto, há uma hesitação. Mas o dispositivo alarga-se bastante. E como é esse chamado Biennio Rosso, de 20 a 22, em que os socialistas e os anarcossindicalistas e os sindicalistas começam a fazer ocupações de terras, de fábricas, a içar bandeiras vermelhas, há muita gente que se afugenta com essa... Então, parece existir uma base de... Havia, e aí apesar de muitos pequenos agricultores que tinham proprietários de terras ocupadas, muitos pequenos comerciantes que se sobretudo assustam. Sobretudo no Vale do Pó. Sobretudo no Vale do Pó. Portanto, gente... E há uma base social. Quer dizer, não é a grande, os grandes... A grande indústria vão financiar o fascismo mais tarde. Mas a base social vai ser essa. A base social, e a tropa de choque vai vir desses pequena burguesia, dessa classe média baixa. O Biennio Vermelho é, digamos, enfrentado com técnicas violentas em 21 por estes grupos fascistas, porque são grupos que utilizam. Os caminhões, aliás, 30, 100. Vão à casa de um dirigente sindical, vão à casa de uma personalidade política, de um deputado, e fazem. Não é tanta eliminação física sistemática, mas são humilhações rituais. Isto é, agarram-nos, levam a passear despidos em caminhões ou obrigam-nos a beber óleo de rícino. Há, portanto, uma contração de rua. Uma guerra de rua. Muito violenta. E o sistema de Estado não intervém. A violência a polícia não intervém, disso, a magistratura não intervém. A violência é algo que é muito típico, a violência política era muito característica na política desses anos na Europa, porque, primeiro, as pessoas vinham da guerra. Portanto, claro, havido uma banalização da violência. Exatamente, a violência está a milhões de... Mas aqui o que há também no fascismo é o culto dessa mesma violência. Exatamente. O culto de um certo... anti-hedonismo e um culto do próprio bolchevismo também, quer dizer... Também há no bolchevismo. Portanto, a ideia, quer dizer, toda a retórica da época, aliás, aí é que se aproxima muito, a gente lê, por exemplo, os escritos ou do Trotsky ou do Lenin, etc., quer dizer, a violência... está na moda. Agora, no fascismo, que há uma certa estilização, que aliás vinha um bocadinho e há uma retórica, aliás, mesmo o próprio Mussolini, nesse primeiro discurso do Sansepolcro, utiliza muito isso, quer dizer, há uma certa glorificação da violência, porque é exatamente a ideia, mas também lá está, é uma ideia revolucionária, porque no fundo, a ideia não há revolução sem violência, não é? Portanto, há uma lógica revolucionária que depois, a gente se for ver ao fim e ao cabo, as baixas, por exemplo, se fizer uma contabilização das baixas dessa guerra civil de baixa intensidade, não são milhares, são centenas, quer dizer, enquanto, por exemplo, na Alemanha, essas confrontações com os espartaquistas, com aquela República Comunista da Baviera, portanto, mais ou menos no mesmo tempo, são coisas bastante mais significativas, também mais rápidas, não é? Até porque na Alemanha, melhor ou pior, aquilo que restava da Wehrmacht e os corpos francos tinham, de facto, manifestamente, uma maior capacidade, até porque eram organizações armadas. Em Itália, o que se dá, que é muito curioso, é que, de certo modo, o Estado, ou seja, as forças da polícia, as próprias forças militares, retiram-se deste tipo de confronto. E, portanto, perante uma ideia, que é uma ideia que está muito, enfim,
na época está muito presente praticamente na Europa toda, que a ideia de uma tentativa e de um risco, não é? De uma tomada violenta do poder pelas forças radicais de esquerda, pelos anarquistas, bolcheviques, os alas esquerdas socialistas, os fascistas aparecem como, digamos, a defesa para as classes médias e baixas médias mesmo. Por exemplo, nessa zona toda da Padânia, do Val de Pó, etc., é a questão das ocupações. Aliás, do ponto de vista, digamos, marxista, aquele livro, aquele filme do Novecento, do Bertolucci, sim, é muito uma narrativa desse tipo, não é? Portanto, que é aquela narrativa também um bocadinho de Dimitrov, quer dizer, o fascismo não tem autonomia ideológica, é uma espécie de braço armado da burguesia, não é? Ora bem, que é completamente desmentido pela história. Agora, essas mudanças também são muito interessantes, porque Mussolini, que é de facto intelectualmente muito preparado, até porque ele teve exatamente, Mussolini tem uma escola de teórica de que tinham os militantes socialistas daquela época, portanto é um homem com muita leitura. Além disso, teve uma série de ligações, até femininas, com mulheres mais, normalmente mais velhas do que ele e até de outra classe social, que o puseram a ler uma série de coisas. E, portanto, Mussolini é um homem que fala quatro ou cinco línguas, que está preparadíssimo, que leu o Hegel, que leu o Nietzsche, que leu os escritos todos também da tradição esquerda socialista. Portanto, tem depois uma grande capacidade dialética. E curiosamente, ele é o mais... Os fascistas são muito novos. A geração, por exemplo, se formos ver o comitê, o equivalente a um bureau político do Partido Fascista, a média de idades, na altura da Marcha sobre Roma, estes, os grandes, têm 25 anos, 26, o Mussolini tem 40, quer dizer, portanto, é um movimento de gente muito nova. Mas há aqui um que seria mais velho e que tem um papel que vai desaparecer em 22, 500 da Marcha sobre Roma, porque cai numa janela, mas tem um papel até estético, na estética do fascismo, que é D'Annunzio. D'Annunzio tem com a ocupação de Fiume. Fiume também é um caso muito interessante. É um caso interessante, porque é aí que é estabelecido uma série de coisas que vão ser a estética do fascismo. A saudação romana, os gritos, a própria denominação de Duce, que tudo isso aparece. Não, o Mussolini vai buscar, também é curioso, porque é Itália, exatamente. Isso é muito interessante, depois, em toda é uma estética muito pensada. Em cada anúncio é um poeta e um... Exatamente. Que tem uns romances que eu li na minha adolescência, que eram uns romances assim um bocadinho libertinos para a época, mas o D'Annunzio é um poeta, verdadeiro herói de guerra, ao contrário. É um grande encenador de... Portanto, faz tudo, tem uma linha teatral da política que o Mussolini depois também vai atuar. Aliás, aquilo que às vezes hoje nos torna quase, às vezes, um bocadinho, não direi clown, quase clownesco, que é todo aquele gesto, os discursos, toda aquela retórica que está um bocadinho fora. O discurso à varanda. Mas temos que ver uma coisa. Em 21... O movimento fascista consegue realizar mais de 700 destruições de edifícios dos seus adversários políticos, 500 mortos, mas tem um resultado fraco nas eleições, só elege 37 deputados. E 7%, então, 7% do Parlamento, quase então, nada. E então Mussolini depara com o problema de imensas deserções do movimento fascista, sobretudo desses que tinham vindo com ele da primeira vaga, sim, constituição dos fascistas. E aí há uma negociação interessante feita com D'Annunzio, porque D'Annunzio e Mussolini nunca se entenderam bem, porque são personalidades fortes, querem ambos ocupar são o mesmo espaço mesmo público. Poleiro, de certo modo. E Mussolini, de certa maneira, não apoia a ação que está a ser feita por D'Annunzio no filme, porque quer moderar a expectativa internacional quanto à sua trajetória na Itália. Exatamente. E porque também não quer antagonizar o rei e quer começar uma política de sedução em relação ao establishment. E consegue desvitalizar a ação de D'Annunzio no Fiume. E mais tarde, aliás, a Itália vem a aceitar o filme Cidade Livre e depois só com Mussolini é que o filme é reintegrado Exatamente. Na Itália. Exatamente.
mas a ação de Anúncio é como que enquadrada para não atemorizar. Porque a marcha sobre Roma, que é algo que vem a ser feito no ano seguinte, com muito maus resultados eleitorais, com uma grande perturbação no interior do fascismo, com várias deserções, é algo que necessita de alguma tática na relação com o exército, com as forças de segurança, com a igreja, com a alta finança e com a coroa e a Casa de Savoia. E que é negociado, e, aliás, portanto, até é negociado com um aspecto muito interessante. Mussolini, que aliás não participa no frontline da marcha sobre Roma, e que até pode admitir que a marcha como processo falhe, ela só não falha quando o rei não autoriza o primeiro-ministro a proclamar o estado de sítio em Roma e a obrigar o exército a intervir. Mas há uma negociação com o exército muito interessante, porque, por exemplo, há uma ala nos fascistas muito ligada à maçonaria, e a maçonaria tem uma enorme influência, quer dizer, na Casa de Savoia e no exército, e naqueles altos mandos. Foi uma grande placa tornante da arbitragem entre Mussolini e o rei. É negociado por alguns fascistas maçons também, é negociado exatamente essa não intervenção do... Porque é preciso ver que a monarquia é uma monarquia fortemente anticlerical, anticatólica. Não tinha mandado prender o Papa. Exatamente. Portanto, todo esse clima... E acabou com os testes pontifícios. Mussolini, aliás, está em Milão. Mussolini esteve em Nápoles, não é? Naquela preparação, mas depois vai para Milão e vem de Milão, não é? Vem de comboio. Vem de Milão de comboio, exatamente, de comboio, e já aparece já de chapéu, vestido de a rigor para ir ao Quirinal, não é? Mas agora há um aspecto, enfim, estamos a recordar circunstâncias particulares desse nascimento, e eu gostava de lhe passar assim, aqui há, não sei, um ano, dois anos, já não sei exatamente a data, a sua amiga, Madeleine Albright, escreveu um livro chamado Fascismo, que de alguma forma recupera uma palavra que entretanto ganhou contornos de um grande chapéu, sim, que serve para muitas coisas, um para... conceito anglo-saxónico. Sim, não é para muito retratar um pouco os riscos que ela via no, na situação atual. O que é que nós podemos ou não encontrar de paralelos nesses momentos originais, na situação original e nos populismos que hoje vemos aparecer em vários pontos da Europa? Olha, eu aqueles que conheço são populismos leves, isto é, muito retóricos, têm uma grande carga comunicacional nas redes sociais, têm uma grande faculdade de criar eventos que geram títulos na própria imprensa tradicional, movem-se muito bem, no domínio da propaganda moderna. Blogs, Twitter, YouTube. Na propaganda da época. Mas os fascistas da época faziam propaganda, mas tinham por detrás o cacete, o Aldrich, milícias, grupos armados, faziam assaltos, tinham uma capacidade orgânica para desafiar as instituições, e a lei e a ordem. Também tinham uma ideologia bastante mais sofisticada do que hoje. Sim, conheço, e portanto, desse ponto de vista, nenhum grupo atual, exceto a extrema-direita radical que faz atentados e que entra na órbita criminal, não está nesta área. Mas nenhum destes grupos tem esses instrumentos ou isso sequer lhe é autorizado. Portanto, é uma batalha política no interior do campo democrático que, do meu ponto de vista, flagela as periferias, mas não põe em causa o coração do sistema. E é muito retórica, é muito vocal. Agora, quando você tem, por exemplo, o líder do Vox em Espanha, o líder do Vox faz discursos e recupera a Cova d'Onga, a Batalha de Navas de Tolosa, vai a Cova d'Onga lançar a campanha, tudo isso. Mas depois, em matéria do seu próprio percurso, tudo aquilo fica muito pelos blogs. A mulher é autora de um blog de influencers em que
depois também se faz fotografar como figurino de moda. Eu não estou a ver a Pilar Primo de Rivera, sim, blogueuse de lifestyle. Portanto, há aqui umas, sim, sim, nuances muito, muito, muito grandes. A sedução pelo mídia, a sedução pelo comic media, a atração pelas mensagens de mídia que têm estes movimentos, também desfaz um pouco a sua vitalidade, quer de pensamento profundo. Não há nenhum autor, vamos a ver, o Hitler elaborou o Mein Kampf, o Mussolini tem uma obra escrita. Sim, tem 50 volumes. Bom, a Opera Omnia, são 50 volumes. Estes atuais líderes de extrema-direita da Europa dão umas entrevistas, fazem umas declarações acutilantes, mas da parte de nenhum deles ou da produção de nenhuma obra de fundo. Mas, oh, Jaime, também há aqui uma coisa. A época hoje, vamos lá ver, estes líderes desta época, todos, quer os, Marine quer Le Pen, fascistas, não quer tem os, um livro sobre, mas lá está, a por exemplo, o pai Le Pen é um tipo que tinha cultura, que tem cultura política. Do género da saída francesa, da guerra da Argélia, tem pensamento. A filha não tem. Não tem, exatamente. Sim. Isso é muito curioso. Aliás, de uma maneira geral, mas isso também eu acho que é um reflexo da época. Isso era o que época... comentava o general de Gaulle acutilantemente, dizia, no meu tempo, sabe, os merceeiros votavam pelos notários, agora a questão é que os notários começaram a votar pelos merceeiros. Pois é, como outro dia alguém me estava a dizer que agora havia uns cursos para os padres que eram dados pelos empresários, por estas coisas de marketing. E eu disse, eu respondi, antes era exatamente o contrário, sim, quer dizer, eram os padres e os bispos que ensinavam aos merceeiros e aos comerciantes. Não, mas agora, apesar de, quer dizer, não, hoje há várias uma sobresimplificação. Primeiro há uma sobresimplificação, depois há causas que ainda por cima não coincidem, não é? Portanto, apesar de tudo, há uma base que eu acho, há uma base que continua a ser, que é próxima, apesar de tudo. A questão nacional, embora nem todos os países... Mas não colocada na sequência de uma guerra mundial. Não colocada, mas colocada, por exemplo, na questão da Europa. E da questão da definição da fronteira, outra vez, sim, não é? Isso é importante. E, portanto, sobretudo, aqui há hoje mais a questão da negação, não é? Acho que todos estes movimentos têm aspectos comuns que vão pela negação, que é o euroceticismo, ou mesmo a guerra contra a União Europeia, é a questão daquilo que a gente podia chamar um bocadinho os valores social issues, no sentido, por exemplo, a questão da resistência, sei lá, as coisas como a ideologia de género, a questão dos costumes, portanto, não é já... Mas nesse ponto, não de, vista, é numa nesse linha, ponto de vista, até são de alguma forma contraditórias com este... São, com aquilo porque que era, estes movimentos eram bastante livres. Eram bastante livres e até revolucionários. É revolucionário. Hoje não. Hoje, curiosamente, este lado de definição é conservador. Embora os protagonistas, pessoalmente, não sejam. Não sejam, não, mas isso também, houve uma coisa muito interessante, que eu acho que é um fenómeno também pós-moderno, muito curioso, e talvez o elemento mais representativo disso seja o Donald Trump. Quer dizer, hoje as pessoas não exigem aquela velha tradição, que no fundo vem da filosofia grega e do cristianismo, etc., que é: devemos viver de acordo com os princípios que defendemos e pregamos os próprios. A gente vê, por exemplo, no Donald Trump, não tem propriamente uma vida do ponto de vista, enfim, familiar e do ponto de vista de costumes exemplar, mas que depois defende os grupos pró-vida. E, aliás, há uma defesa muito interessante do Donald Trump, feita por um judeu conservador, ortodoxo, americano, muito de direita, que diz que ele é como o rei David, não é? O rei David também... fez aquela malandrice horrível de mandar matar o marido da amante, não é? Da Betsabé, que o mandou, mas que ao mesmo tempo representava a figura do Senhor e o grande eleito da casa de David, etc. Portanto, hoje também não se exige, quer dizer, a gente vê, sei lá, os grupos religiosos evangélicos americanos, que são, enfim, de grande puritanismo na defesa dos seus valores, mas que apoiam fortemente
o Trump, porque acham... Mas pode ter em relação ao Sr. Le Pen, por exemplo. Sim, exatamente. Também não portanto, tem... Não, já agora, não sei quantos portanto, casamentos vai. Portanto, há uma certa libertação... Já não se pode dizer eventualmente o mesmo da sobrinha. A sobrinha já sei... Não, não, essa é que... Essa, aliás, procura fazer uma espécie de síntese entre as direitas conservadoras e estas direitas radicais, mas que, por exemplo, em matéria, nessas matérias de costumes, são bastante mais livres. E depois há uma terceira questão que também já havia no fascismo, que é o demónio da economia. Quer dizer, fazer o quê com a economia? Portanto, há sempre uma questão, por um lado, se perceber que, é, que há determinados elementos na economia livre, quer dizer, que são muito importantes, mas, por outro lado, há sempre um certo, uma certa ideia de solidarismo e dirigismo de Estado. Portanto, nesse aspecto, se a gente fizer o descontar, e até o Jaime estava aí a falar nisso, das técnicas, por exemplo, se a gente fizer, também, a distância às vezes também não é tão grande. Agora, há a questão da violência e há a questão, de facto, há não há coisa, ninguém que queira hoje sair nessas linhas, da linha democrática. E esse aspecto é muito importante, porque estes movimentos eram, tinham... Claramente tinham duas coisas. Eram claramente revolucionários e tinham uma ideologia antidemocrática. Antidemocrática, proclamada. A democracia era uma coisa má. Eles diziam que a democracia era, normalmente, a retórica, pelo menos, era a democracia, era, acima de tudo, uma forma de oligarquia. Aliás, nisso aproximavam-se muito dos bolcheviques, não é? Dizer, a democracia, no fundo, é o domínio da burguesia, é o domínio da plutocracia, que era como é que se usava, e portanto toda essa linha havia uma clara, e hoje não há, quer dizer, hoje pelo contrário, estes movimentos reivindicam-se de quê? De ser os representantes verdadeiros do povo, que de certo modo, a quem de certo modo foi retirado pelas elites, não é? Por uma espécie de conspiração das elites mediáticas, culturais, académicas, do dinheiro, etc., que roubaram essa representatividade. Portanto, nesse aspecto, os movimentos são completamente diferentes. Nesse aspecto. No fundo, depois do tipo de valores, eu acho que é mais nos métodos que há a diferença. Bem, e mais uma vez terminamos o nosso tempo, apesar deste tema poder ser apenas o início de uma conversa, reencontramos-nos dentro de uma semana.